Vídeo novo no ar com um assunto que eu sei que vocês amam, que é moda. Hoje eu vim aqui falar pra vocês das minhas peças favoritas dessa estação, que teoricamente, se eu não morasse no Rio de Janeiro, seria pra ser outono, não é mesmo? Era pra gente estar no outono, já curtindo os casaquinhos, uns lenços no pescoço, mas eu confesso que tá morrendo de calor. Eu tô morrendo de calor com esse lenço também, mas a gente continua aqui no figurino. Imagina que estamos no outono, assim, bem outono, bem maravilhoso, bem meia estação, tá? Brincadeiras à parte, chegou o outono, daqui a pouco está chegando o inverno, daqui a pouco estou fazendo uma aula de geografia aqui com vocês. Mas o outono é sempre. Outono e primavera são épocas de meia estação, que a gente fica assim, com um pezinho deixando o verão e um pezinho já no inverno, fica aquele meio tempo, né? A meia estação. E vim aqui compartilhar com vocês as peças que, assim, eu sei que vão bombar, já estão aí super tendências nas lojas, foram tendências nas passarelas, mas são peças que eu amo, que para mim são sempre fundamentais em todo o outono. E também já dá pra deixar pro inverno, porque, né, nosso armário não é sazonal e as coisas vão sendo reaproveitadas em várias coisas aqui que eu usei em outros outonos, em outros invernos, e que eu tenho certeza que eu vou usar muito nesse. Então, se você gosta desse tipo de vídeo de moda, de eu mostrando aqui pra vocês, falando um pouquinho mais, deixe seu like pra mim, que é super importante. Também não esquece de se inscrever aqui no canal pra sempre acompanhar todas as novidades que tem por aqui. E bora lá começar. Vamos começar com a primeira coisa, que é a primeira coisa que eu estou vestindo, que é animal print. Todas as lojas estão apostando em animal print e eu tenho certeza que vai bombar muito, não só no outono, como também no inverno. Eu confesso para vocês que eu sou um pouco chata com animal print, não são todos que eu gosto. Eu normalmente gosto muito dos de oncinha, mas eu não gosto muito assim de zebra, nem de cobra, não gosto nada de cobra. Se você gosta, minha mãe também usa, tá tudo bem, a gente tá aqui entre amigas, mas eu não gosto e eu não me vejo usando muito coisa de cobra, mas é uma coisa que vai bombar muito. E oncinha é uma coisa que eu estou apegada, estou querendo comprar todas as coisas de oncinha que eu vejo pela frente e não me falta lenço de oncinha. Eu vou deixar aqui para vocês as comprinhas que minha mãe fez ano passado, que já tava virando tendência lá na Europa, no inverno da Europa, e tá chegando com tudo aqui no Brasil, que é animal print, oncinha, zebra, cobra, enfim, leopardo. Qualquer animal print que você queira usar, lógico que fake, lógico que imitando as estampas, tudo que eu tenho é de imitação, não é nada original, mas é uma tendência que vai vir, que já tá vindo, que tá super bombando e eu tenho certeza que eu vou usar muito. Desde lencinho, uma blusa, uma calça, um sapato, uma bolsa, eu quero sair toda de oncinha. Eu tenho certeza que vocês vão ver muita oncinha, não só aqui nesse canal, como também lá no meu Instagram. Então fica de olho que eu tenho certeza que vai bombar e eu vou usar muito oncinha. Pelo menos eu quero usar muito oncinha, eu tô procurando tudo de oncinha pra comprar. Segunda coisa, que se não fosse isso, não seria eu aqui nesse vídeo, é couro. Eu amo couro, eu acho que eu nasci numa estação que é pra usar couro. Eu nasci pra morar em lugares que a gente usa couro, porque eu me acho super chique de jaqueta de couro, super chique de calça de couro, super maravilhosa de saia de couro, enfim. Couro é o que tem e é o que tem pro outono, pro inverno, sempre volta. Volta com diferentes texturas, né? Eu tenho vídeos tipo muito couro vermelho, como por exemplo, teve um vídeo também que eu gravei com vocês, que não é exatamente um couro que eu usaria, eu prefiro couros pretos, mas de qualquer jeito eu amo. Eu acho que tem super essa pegada assim de outono, inverno, que é muito parte do meu estilo, eu amo usar coisas de couro. Então é uma coisa que assim, sempre, sempre, sempre volta no outono, no inverno, e eu acho que é um item que você pode investir, que você vale a pena ter. Lógico que sintético, todas as coisas que eu estou mostrando aqui pra vocês são sintéticas, o couro também, mas eu acho que vale super a pena, porque você pode usar não só no outono, inverno, você pode usar em outras estações, não, lógico que não com tanta frequência, por exemplo, no verão, mas é uma peça que combina com todas as estações, com muitos looks, muito, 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 muitos looks mesmo, e eu uso basicamente com todas as peças do meu armário. Terceira coisa é o tom Marsala. Um tom assim que eu tenho visto muito, que tá bombando muito, e eu tenho gostado muito de usar. Eu tenho algumas peças nesse tom. Eu sou uma pessoa super básica, sempre falo isso aqui pra vocês. E esse tom entrou na minha paleta, assim, de uma forma muito agregadora, que eu me sinto muito bem usando, que eu acho que combina com a minha paleta. Eu tenho visto muitas inspirações, muitas lojas usando esse tom, e eu tenho amado. É um tom que veio mais escuro do que o tom que normalmente é usado nessa estação, que sempre usa um pouquinho de tom terroso, mas eu acho que veio um pouquinho mais escuro nessa temporada e eu amei, eu tô amando, tenho usado, tipo, muito, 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 muito. E aí, aproveitando esse tópico, que é uma das peças que eu tenho nesse tom, são tricôs. Chegou a época de tricô, gente, eu tô muito feliz, assim, muito, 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 muito feliz. Eu amo usar tricô, eu amo usar moletom, mas eu amo usar tricô, eu amo, amo, amo. Eu podia usar tricô todos os dias da minha vida, que eu ia ser super feliz, assim, certeza. E uma das minhas peças, das minhas composições favoritas com tricô é mom jeans. Então, assim, mom jeans, tricô e mule.
Pronto, acabou. E um lencinho. Milena, pode me ver aí outono usando todos os dias, que eu tenho certeza que vai ser o meu look nesse inverno, nesse outono. E a outra coisa e última peça são parcas. Eu trouxe até aqui pra vocês a minha parca, que eu amo. Ela é maravilhosa e, gente, invistam numa parca. Eu não tenho cabide bonito, é esse cabide que temos, então tudo bem, corta essa parte. Eu tenho essa parca aqui, que é como se fosse mais um casaquinho mesmo. E eu também uso uma blusa verde militar como parca, que é uma blusa de botão. É uma peça que dá pra usar muito no inverno, no outono. E, por exemplo, se for uma blusa social, assim, verde, que você usa como parca, dá pra você usar no verão também, na primavera. Enfim, gente, sério. É muito maravilhoso, eu amo verde militar. Eu acho que quem me acompanha aqui de bastante tempo já sabe. Eu acho que a parca, ela dá um estilinho, assim, diferente, sabe? Você pode estar toda de branco, toda de preto, todo de um tom. E aí tá com o verde militar. Dá uma graçazinha, fica bonito. Ao mesmo tempo que dá um corte no frio, né? Não chega a ser esquentar, mas dá um cortezinho no frio. Então, assim, parcas, sério. Esse é meu guarda-roupa, basicamente. Se você me ver na rua, você vai me ver com esse guarda-roupa que eu tô falando aqui pra vocês. É isso, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí as minhas previsões desse ano, Milena, prevendo guarda-roupa, porque eu me conheço, eu tenho certeza que são essas coisas que eu vou usar, porque são coisas que eu amo. E eu quero saber de vocês quais são as tendências que vocês vão mais usar nesse outono, que vocês mais se identificam, que tem dentro do seu armário, que vocês vão usar, assim, looping, porque, né, a gente precisa valorizar as coisas que a gente tem em casa. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like aqui pra mim, que é super importante. Também se inscreve aqui no canal e compartilha esse vídeo com as suas amigas que amam moda, que amam falar de moda. E a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!